Quem vai? Vai, Tata. Vai, Tata, vamos lá. Copiaram? Eu não sei se... Eu quero te salvar, pô. Eu indo claro por isso, ó. Come on. Vai me piscar aqui. Come on. Ei, hey, Beixi. Ei, Beixi. Ei. Hey, Jesus. This is here, come up. Are you? Yeah, this is here. This is here, yeah.